Está presidente de organização de cabeçante na escola básica, só que tem que ser a diretora escola, de diretiva de escola, tanto de governo, tanto de governo, escola de escola, representante Christelet, escola de student, e sei de caso aqui nós vini junto, aqui não, para demonstrar sustento. E condenar também o hecho que um de nossos colegas cabeçantes de membro agora agrediu brutalmente e agora está exercendo sua função como cabeçante de escola. Então, entendi que quatro indivíduos, provavelmente muitos anos mesmo, quizás um tempo está a escola aqui, a decidir atacar. O motivo não é que seja sucedendo, nós não sabemos, mas sei sim, manda um sinal claramente para nós todos e também para a comunidade que nós temos muitos anos problemático que simplesmente a ensinança, a educação que nós damos para a escola regular não está suficiente. Falta mais atenção para nós também. Por isso, aqui nós estamos pedindo de guia também para o cabeçante, não haja proteção que os maestros também têm na escola. Se nós estamos para bom claro, que é como se fosse um maestro, um cabeçante, quizás, faz algo, ou algo que sucedeu na sua escola, e te permite chamar, que está agora, chamar para a dona, para responsabilizar sua mesa. Para nossa síntese, como pedir agora algo sobre parte de sua persona, of integridade de jeito para atachar, isso aqui está larga de desejar. Nós temos caminho para cana. Cada momento para sentir o mesmo como lagar, uma só, uma proteção está. Aceito o qual me quero abençoar. Aceito a metura de cabeçante, não, colega de nós, Abini, para demonstrar para nós sustentar nosso amigo Marion Onti Lopes, que condena o hecho que ele agora agrediu a sina. Mas aún ainda, em espírito, que tem se não terá dois semanas passadas em reunião de parlamento awardo entregar uma moção que awardo unanimamente para tur e parlamentar não durante a condena tur ato de violência físico verbal e hasta arriba em média não atualmente tem por exemplo Facebook a contra tur violência contra maestro e cabeçante de escola isso aqui também está sendo chamado na turgente para treinar em consciência, também na Bolsonaro, que está exponente na mídia, na corrente, na televisão, para ajudar nós. E não queremos lutar por si, na iniciativa aqui, e também para junto nós, por o ato, nós chegamos a solução concreta. Se me tem, sabe também que diferente protocolo, na código de conduta, ali na mesa, para trabalhar diferente temporada de anha, para estar como se fosse, na altura que é guardar de um lache. Então, quer dizer, tempo para nós sair. Mira a luz de dia e junto nos põe a cabeça para nós solucionar o problema aqui. Não sabe que não vai dar um, dois, mas pelo menos nós queremos que fosse tão concreto assim. Você sabe, não vai em roda de ensaio, só para mim, atualmente nós estamos atendendo o assunto de um maestro agora agredir. Se está roda, zoar para fora, não está aqui dado o momento, está aqui na conduta. É sobre a segurança, ali para a escola, vou começar na escola, vou começar como cabeçante, educava muito na papi que é maior, não. Se tinha um problema, me está querendo, me está solucionando na mesa, papiando. A questão de placa, naturalmente, aceita vai riba nós, bom, um patch 8, passou de certo, pida de manejo, nós, não sei que você não está trabalhando, não está, nós temos que seguir um manejo. Formular manejo ainda, nós estamos por ver que aceita, me está querendo junto, nós estamos pegando a solução.